Dona Hermínia, o que chegou pra senhora aqui? Que coisa linda, gente! Quem deu? Parece que foi a sogra do Juliano que mandou. Deixa eu ver. Eu, hein? Gosto dela? Em retribuição ao delicioso jantarzinho em sua residência, eu e meu marido convidamos você e seu ex para um jantar em nossa casa que realizar-se-á no dia... Ah, realizar-se-á um tapa dentro da fuça dela. Isso sim. E ela é metida mesmo, né, dona Hermínia? Outro dia ela esteve aqui. Eu segurei a porta do elevador pra ela. Ela nem olhou na minha cara. Nem me agradeceu. Me dá um papel e uma caneta aí que eu vou responder usando seu ódio meu. Não vou, pois, infelizmente, gripaloei no dia do vosso jantar. Eu não vou mandar flor, não. Vou mandar cacto. Pra quando ela pegar, se furar a mão dela inteira.